O dia 1º de maio é o nosso tradicional Dia do Trabalhador. Mas você que está aí aproveitando o feriadinho, já parou para pensar o que levou à escolha dessa data? É o que nós vamos saber agora no quadro Você Sabia? A data comemorativa é dedicada às conquistas de todos os trabalhadores durante a história. Mas se engana quem pensa que o 1º de maio é celebrado apenas no Brasil. Ele é lembrado por 80 países na América do Sul e no México, em quase toda a Europa Ocidental, na Rússia, Índia, China e na maior parte dos países da África. A data foi escolhida em homenagem ao esforço dos trabalhadores dos Estados Unidos que, num sábado, 1º de maio de 1886, foram às ruas das maiores cidades do país para pedir a redução da carga horária máxima de trabalho por dia. Na época, era comum os americanos ficarem nos empregos nada menos do que 100 horas por semana, o equivalente a aproximadamente 16 horas para cada um dos 6 dias de ocupação. Mais de 300 mil manifestantes foram às ruas em cidades como Nova York, Chicago, Detroit e Milwaukee. As passeatas marcaram o início da greve geral, que tinha essa única reivindicação: a redução da carga horária sem redução de salários. Em Chicago, importante centro industrial do período, o movimento não agradou os donos das fábricas e foi duramente reprimido pela polícia. Duas pessoas morreram em confrontos, que levou os manifestantes às ruas novamente. No dia 4 de maio, foram realizadas novas manifestações, agora com presença massiva da polícia. Uma bomba chegou a ser lançada em meio à multidão, que causou a morte de um policial. 8 líderes anarquistas foram presos, 7 deles condenados à forca e um condenado a 15 anos de prisão. A repressão não funcionou e a luta pela jornada de 8 horas de trabalho só se intensificou. Tanto que no ano de 1889, a Federação Americana do Trabalho propôs à Internacional Socialista que o 1º de maio virasse uma data universal para debater a redução das jornadas de trabalho e exigir mudanças. Nas décadas seguintes, diversas nações da América, da Europa, Ásia e África instituíram a data em lei. Curiosamente, nos Estados Unidos, a data é celebrada em uma ocasião diferente, a primeira segunda-feira de setembro. E no Brasil, como surgiu o Dia do Trabalhador? Por aqui, o feriado começou por conta da influência de imigrantes europeus que, a partir de 1917, resolveram parar o trabalho para reivindicar direitos. Em 1924, o então presidente Arthur Bernardes decretou feriado nacional. E não por acaso, a consolidação das leis do trabalho, a CLT, foi anunciada no dia 1º de maio de 1943 pelo presidente Getúlio Vargas. E por muito tempo, o reajuste anual do salário mínimo também acontecia no Dia do Trabalhador. É como ocorre até hoje, né, gente? É história, é ver mais, que bom nesse apanhado, pra gente entender, né? Às vezes, eu sempre digo que às vezes o óbvio precisa ser dito, você poderia estar pesquisando sobre isso, mas o Thiago foi lá, separou as principais informações, né, que foram em sites, né, checados, enfim, a gente traz a informação para você. É um dia de muitas lutas, né? Não só aqui no Brasil, conforme o Thiago explicou, mas ao longo aí da história de todo mundo, né? São os nossos direitos, direito dos trabalhadores.